Boa noite, Felipe. Não teve nenhum time que foi superior. Os goleiros trabalharam aí, acho que do mesmo tanto. A gente, primeiro tempo, apesar do problema com o João ali, a gente conseguiu equilibrar, conseguiu buscar um empate, né? Acabei de ver agora o segundo gol. Foi falta no Patati. Foi falta. É estranho, o VAR só trabalha quando quer, a gente não consegue entender. Eu mesmo fui um defensor do VAR, mas já tem muito tempo que é muito complicado, né? Mas a gente tentou, a gente lutou e tem dia que vai ser assim. Continuamos na parte de cima da tabela. Agora pensar no próximo jogo, que é o Botafogo. Carille, Saulo Eustáquio, Rádio 3VL, prazer em falar contigo. Esse jogo que o Santos conseguiu um empate no primeiro tempo e conseguiu uma evolução após sofrer o primeiro gol para a equipe do América. E no resultado final, o Santos sai derrotado fora de casa. O que que você leva de exemplo deste jogo para a sequência longa deste Campeonato Brasileiro da Série B? Obrigado. Sempre gosto de analisar o jogo depois com calma para falar sobre o jogo, para ver o que a gente poderia ser melhor, mas fico com a impressão assim que foi um jogo muito igual. Dois times que vai estar sempre na parte de cima aí da Série B, buscando a classificação para a Série A, né? Eu acho que foi um jogo equilibrado, que a gente esperava. Tudo que aconteceu no jogo a gente sabia, nos preparamos para isso. Mas tem dia que o resultado não é a nosso favor e a gente tem que ter muita sabedoria e calma nesse momento para analisar, olhar e começar a projetar o próximo jogo. Carille, a gente viu você bastante agitado na beira do gramado, até numa discussão aparente para nós ali de cima com o quarto árbitro. Queria saber se foi justamente essa questão do VAR que você estava cobrando pelo lance do segundo gol e o que que você analisa, né, em relação às substituições que você fez, né? Você, quando tira o Otero e o Patati, a ideia, evidentemente, é botar sangue novo, de tentar fazer um Santos criar, né? Não deu certo, o América foi mais eficiente. Queria que você falasse da sua ideia quando fez as substituições e o que que talvez não tenha dado certo. A troca foi em cima da gente perceber ali que os jogadores cansaram, né, perderam um pouquinho de força para transitar, tanto ofensivamente como defensivamente. Essa foi. O América foi para trás, se fechou, respeitou e conseguiu bloquear bem, né, fazendo falta e a gente jogando muita bola em cima, para dentro da área com falta ou escanteios, né? Então, em cima da proposta do América no final do jogo, eles sobressaíram porque a gente não conseguiu empatar. A última agora. A perda do João Paulo, se o que que você conversou com o pessoal, se é algo que preocupa, né? Se é algo sério. E é uma discussão que é bem polêmica, né? Será que dá para esperar no futebol brasileiro que se tenha fair play, que um jogador veja o seu companheiro de profissão, não de time, machucado e não faça o gol, Carille? É um lance que gera discussão. Queria que você pudesse falar um pouquinho disso. Tudo acontece muito rápido ali, né? O pessoal do América disse que ninguém avisou o jogador, mas ali não tinha ninguém que avisar, né? A gente já viu em outros campeonatos, em outros lugares. O pior depois é a sequência disso, né? Pelas informações que chegou, mas enfim, a gente espera para saber melhor, para poder opinar melhor, porque a gente acaba falando e acaba não tendo provas. A primeira pergunta, desculpa, João Paulo. Não deu tempo ainda de conversar. A gente vai para o intervalo ali pensando no segundo tempo, né? E agora na viagem aí com calma a gente procura saber o que aconteceu. Obrigado, obrigado a todos. Bom, tá aí o Fábio Carille, eu preciso botar o microfone perto ali dele porque a caixa de som não funciona.